Bom dia, minha amiga. Gente, desculpa aqui, ó, acabei de acordar, mas eu não resisti. Falei, eu tenho que gravar para as meninas que chegou mais um móvel aqui pro nosso quartinho. Eu não sei se falei para vocês já, mas esse quartinho, ele é tanto o quartinho que eu gravo vídeo para vocês, quanto o quartinho que eu atendo familiares e amigos próximos, né? Atendo em área da estética, as minhas amigas mais próximas, familiares, eles vêm aqui em casa e aí faz os procedimentos, né? Limpeza de pele, tudo de plasma, sobrancelha, depilação, enfim. Eles vêm aqui e eu atendo nesse quartinho que eu gravo, que vocês já conhecem. Porém, tem a parte da bagunça que vocês não veem. Sempre tem a parte da bagunça, não adianta. Qualquer lugar tem a parte da bagunça, tem sim. E aqui, vocês lembram quando eu reformei aqui o quartinho, quando eu mudei? Eu falei pra vocês que eu ia comprar alguns móveis, ia comprar um móvel pra colocar meu computador, ia comprar um móvel pra colocar umas coisas que fica solta aqui no quartinho. Aqui ele é muito pequenininho, gente. É menor do que vocês imaginam. Todo mundo que vem aqui das minhas amigas fala: Nossa, eu jurava que no vídeo esse quartinho parece ser tão grande, mas ele não é, ele é pequenininho. Mas cabe maca aqui tranquilamente, né? Cabe as minhas coisas. Então eu preciso desocupar o máximo possível, né? Pra ficar mais à vontade, pra poder ter mais espaço pra gravar pra vocês também, pra poder fazer as coisas aqui. Tudo eu faço nesse quartinho, questão de trabalho. Quando eu organizo as lembrancinhas, quando chega o material, eu coloco tudo aqui. Então tem que estar livre o espaço. É óbvio que eu vou ter o meu estúdio, né? Não vou atender aqui no quartinho pra sempre. Até porque eu me formei mesmo em dezembro, o ano passado, que eu terminei meus cursos. Mas eu já vim atendendo já, né? Atendendo familiares, atendendo parentes, atendendo amigas próximas. E quando tiver o meu estúdio, aí sim eu vou divulgar a fundo e vocês vão me conhecer. Ser atendidas por mim. Enfim. O que aconteceu? Comprei dois móveis, comprei uma escrivaninha para colocar meu computador, para colocar algumas coisas que estavam soltas aqui, minha pasta de violino, minha pasta de casamento, tava tudo aqui numa prateleira, vou mostrar pra vocês já já. Tinha uma prateleira aqui na parede com algumas caixas e tava muito feio. Aí eu tirei e também comprei um armário para colocar na parede, tá? E hoje chegou a escrivaninha, tô muito feliz, acabou de chegar, eu acordei e já vim falar com vocês. E vamos montar hoje, vamos mostrar pra vocês essa primeira parte, que vai ser a escrivaninha. E quando chegar o armário da parede, eu gravo a segunda parte pra vocês, que senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, eu vou mostrar pra vocês agora a parte que vocês não vê, que é a parte da bagunça, que é onde a gente vai mudar tudo. Graças a Deus, tô muito grata a Deus por ter conseguido comprar esses dois móveis. Gente, é tudo com muita luta. Vocês não fazem ideia da luta que é pra comprar as coisas, porque é tudo muito caro, né? Começa que os meus materiais de estética, os meus aparelhos, também são bem caros. Então, assim, tudo que eu tô comprando é com o meu dinheiro, é com o dia de atendimento. Então, assim, é difícil, gente. A gente vai juntando ali pouquinho em pouquinho pra poder comprar as coisas, né? E eu consegui comprar, tô muito feliz, muito realizada, até porque são móveis que depois eu vou poder levar pro meu estúdio. Eu não quis nada planejado, porque depois eu quero levar pro estúdio, né? Por isso que eu não quis planejado. Então, eu tô muito feliz, muito grata a Deus por mais essa pequena conquistas, né? Conquistas grandes, conquistas pequenas, a gente tem que ser grata. Sempre grata. Então tá, vou mostrar pra vocês aqui como é que é o cantinho da bagunça. Esse aqui vocês já conhecem, né? Vocês veem bastante nos vídeos, que é onde eu gravo esse cantinho aqui também. Ó, meus produtos de limpeza de pele. Vocês veem bastante aqui onde eu gravo. Agora eu vou mostrar o que vocês não veem. E essa é a parte da bagunça. Ó, esse cabideiro aqui eu dei pra minha irmã. Essas bolsas eu vou colocar tudo num puff baú. Vou guardar minhas bolsas no puff baú. Aqui são minhas coisas de atender, ó. Tá vendo? Não cabe mais nada ali. Então, o móvel que eu comprei vai aqui, ó. O armário que eu comprei de parede vai aqui. Tá vendo que tem esses buracos aqui? Porque tinha uma prateleira aqui em cima, ó. Em cima desses negócios que tinha uma prateleira. Eu coloquei tudo tumultuado aqui, porque nós vamos tão arrumando aqui, né? A minha maca tá aqui também, minha ring light. Tinha essa cadeira horrorosa que eu também vou mandar embora. Isso daqui também vai embora. Isso aqui tá comigo desde a outra casinha. Isso aqui também vai pro quarto das crianças, porque elas querem pra guardar as coisinhas dela. Então, essa aqui é a parte da bagunça, né, gente? Estão vendo que é bem bagunçado, bem poluída, que vocês não vê. Tá mais bagunçado porque eu tava arrumando ontem, né? Mas não fica assim, né? Tão bagunçado porque eu atendo aqui minhas amigas e familiares. Mas, ó, olhe bem, porque isso daqui vai mudar tudo. Hoje, o que vai mudar vai ser isso daqui, ó. Tá vendo? Eu vou tirar isso daqui e vou tirar isso daqui, tá? Eu vou dar uma arrumada, uma ajeitada. Pra colocar a escrivaninha aqui, que é muito bonitinha. Vou até pegar pra vocês a caixa, amiga. Ai, tô tão feliz, cara. Ó, escrivaninha Vitória. Eu comprei numa loja muito top. Vou deixar o nome pra vocês aqui embaixo. Pelo Mercado Livre, tá? Eu comprei. E eles são super atenciosos, super fofos. Gente, que pessoal maravilhoso. Entregaram muito rápido, em 2 dias entregaram. E eu tô muito feliz, muito contente mesmo, ó. E aí, vou mostrar pra vocês quando o marido for montando. Eu vou mostrar pra vocês ele montando como é que vai ficar, tá bom? Então, essa parte aqui é o que vai sair hoje, tá? A parte da bagunça aqui, ó, vai ser o parte 2, tá bom? Aí eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar depois de tudo pronto. Vou mandar isso embora. Sabe o que é isso daqui, gente? Vocês sabem o que é isso?
Caixote de feira. Caixote de feira. Porque quando eu gravava sentada no banquinho menor, pequenininho, eu precisava de uma mesinha para colocar os produtos, né? Uma mesinha não tão alta. E aí eu peguei dois caixotes de feiras, juntei e gravava para vocês. Colocava os produtos tudo aqui em cima. Aí a ring light aqui, ó. Eu gravava pra vocês. Então, assim, é tudo bem. Era tudo bem improvisado, mas dava certo, né? Graças a Deus. Então, dei adeus a essa pequena bagunça que faz parte da minha vida aqui no YouTube, porque eu usei muito isso daqui. Mas, como tudo na vida, a gente sempre tem que procurar evoluir, melhorar. E isso é uma bênção que Deus colocou na nossa vida, né? De a gente ter essa visão de melhorar, de evoluir. E pronto, vamos evoluir hoje, né? Mudando isso daqui. Então, bora lá pra montagem. Ó, amigas, já tirei aqui. Agora eu vou tirar essa parte, vou varrer, vou passar um pano e vamos começar a montar o um móvel. Amores, ó, essa daqui é a loja que comprei os dois móveis, tá? Tanto a escrivaninha quanto o armário de parede foi nessa loja lá em Jundiaí, na Esplanada. Eu paguei, ó, R$ 248, tá? 219, 248 total, acho que com frete também, né? Chegou em 2 dias, maravilhoso. Já deixei aqui tudo limpinho, ó, passei um pano, varri, passei pano. E vou colocar aqui o móvel. Gente, tô tão ansiosa, tão grata a Deus. É uma coisa tão boba, né? Mas a gente fica feliz assim mesmo. Eu fico feliz com qualquer coisa, né? E pronto. Vou colocar aqui. Os dois são brancos, tá? Na cor branca, porque tem que ser branco. E tô muito feliz. Amigas, ó, já desocupei também aqui o cabideiro, ó. A minha irmã vai ficar com ele, né? Já falei. Então eu vou deixar lá embaixo na garagem. Então aqui tá tudo livre já. Ó, as bolsas tá tudo aqui, ó. Coloquei tudo dentro uma da outra. Não sei o que que eu vou fazer com elas. Mas eu vou ver se eu compro hoje ainda aqueles puff baú, sabe? Compridão assim. Eu coloco nesse. Compridão não, né? Tem que pegar daqui, ó. Esses dois quadrados aqui, tá vendo? O puff tem que dar nesses dois, mais ou menos. É, mas mesmo assim, acho que um puff pequeno ainda cabe, porque tá tudo dentro uma da outra. Mas tinha que ser dois puffs igual aquele ali, sabe, ó? Dois desse. Colocar aqui, ó, e coloca as bolsas dentro, né? O que vocês acham? Porque não tem outro lugar pra colocar, gente. Só aqui mesmo. Aí apartamento, né? Pequenininho. Mas enfim, ó. Deixei tudo livre já. Pronto pra receber as coisas. Quase pegando. Falta só essa porta aqui. Ai, que emoção, cara! Pronto, Mori! Vocês viram que eu troquei de lugar? Trouxe esse daqui pra cá e coloquei a escrivaninha lá pro canto. Por quê? Porque essa porta, ela abre pra cá, ó. Tá vendo? E ia ficar batendo naquele móvelzinho das make. Então eu mudei de lugar, coloquei pra cá. E ai, gente, tô tão feliz, cara! Ficou muito arrumadinho, ó. Vou colocar, deixar isso aqui nesse canto aqui. Pode ser que eu mude. É, vou colocar o computador aqui, o notebook. A impressora eu vou deixar aqui embaixo mesmo, ó. Vou deixar aqui porque a impressora é bem grandona, né? E aqui dentro eu vou guardar a tranqueira, gente. Vou guardar as coisas, vou guardar umas pastas que eu tenho também de músicas de casamento. Desafogar. Mas assim que ficou a escrivaninha, eu fiquei muito feliz. Espero também que vocês estejam felizes comigo. E assim que chegar o armário da parede, eu gravo um parte 2, tá bom? Aqui em cima eu só vou colocar mesmo agora o notebook e guardar umas pastas ali embaixo.
Não tem muito o que mexer aqui. Só nessa gaveta aqui que eu não sei o que que eu vou colocar. Mas vai ser as coisas de estética também. Pra ficar fácil na hora de eu pegar, sabe? Fica tudo fácil. Mas eu adorei. Tô muito feliz. Ó, gente. Ficou assim aqui em cima. Nessa gaveta eu coloquei uns panos que eu uso pra gravar vídeo pra vocês. Minhas toalhinhas. Umas xuxinhas de cabelo, ó. Aí o note que ficou aqui. E é só isso, tá? Por hora. Até chegar o outro, aí eu faço um tour por tudo, mostrando tudo pra vocês. Aproveitar que eu não editei o vídeo ainda, eu acabei de comprar esses negocinhos aqui para decorar. O Jesus eu vou colocar aqui, lá do computador e perto com a minha agenda, assim, ó. E esse Inspire, amanhã eu vou colocar ele bem aqui, ó. Porque daí combina verdinho com as coisas que estão ali, ó. Quero colocar assim, fica bonitinho, né? Acabei de comprar, gente. Daqui eu paguei R$ 4, quatro alguma coisa. E o Jesus, eu paguei R$ 16 no Jesus, que eu achei muito bonitinho. Combinou bem aqui no cantinho, né? E pronto, amiga! Bom, já se inscreve aqui no canal se você gosta de vídeos de arrumação. Inscreve no canal porque teremos o parte 2, que vai ser o armário que vai chegar. Eu vou mostrar pra vocês, vou abrir com vocês, eu vou montar com vocês. Então se inscreve, fica por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like cheiroso do amor, amiga. Se vocês são felizes comigo, deixa o like do amor, se inscreve aqui no canal pra segunda parte, tá bom? E a gente se vê, a gente se encontra aqui depois, tá bom? Beijão e até o próximo.